been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui. E no vídeo de hoje eu vou dar uma sapiada na minha conta aí pra vocês verem como que tá o andamento do servidor aqui do NA, né? É o servidor 648 Demon Fox, pra quem não sabe. Eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu andei fazendo. Deixa eu ver que dia que tá, mano. 3, 6, 9, 10... É o 12º dia do server. Falta 3 dias aí pro torneio acontecer. Mas tem um porém, mano. Tem um probleminha, um pequeno problema. O nosso anfitrião Liquid sumiu, estamos à procura dele, porque depois da guerra a gente não conseguiu nem receber os pacotes, então a gente tá preocupado aí que os pacotes vão se perder, e você vê que ele não tá jogando mais, mano, já tá 2 dias sem jogar. E isso é zoado, né, porque o pessoal botava fé no torneio aí, a galera tava querendo acompanhar o torneio, o pessoal postando vídeo e tal. Mas o anfitrião não tá postando, não tá jogando, então aí é zoado, né, mano? Mas a gente tá fazendo a nossa parte. E eu tô gostando de jogar aqui no NA, de participar aqui do... Não do torneio, né, porque eu tô achando que vai miar esse bagulho. Mas de participar aqui com vocês, de conhecer os meus inscritos, de jogar com eles. Então, deixa eu mostrar como que tá o ranking aqui pra vocês, mano. Eu tô em 8º lugar. O outro youtuber que tá participando é o Júnior. Ele tá em 6º. Aí tem o nosso amigo aí, Madara, que tá em 11º. E tem o mano... Cadê? Tem um outro aqui também que tá jogando mais frequente aí. Cadê? O B-Player, né? Tá aqui em 34º. Mas tá indo, tá jogando, tá participando aos trancos e barrancos. Ele ainda joga. E tem um outro, mano. Acho que eu pulei, velho. Cadê? É o mano Michel, né? Eu não sei onde que ele tá, velho. O nick dele é diferente. Aqui, ó, Yamazaki. Ele joga também, mas tá jogando pouco. Mas é uma galera que tá ainda seguindo com o servidor aqui. Tá honrando os 15 dias, sem cachar, sem fazer nada. Eu não cachei, como vocês podem ver. E hoje eu tô gravando esse vídeo mais pra poder dar um parecer pra vocês de como tá o servidor. Do sumiço do Liquid, que tá preocupante pro andamento do torneio. Eu não sei se vai ser 2x2 ainda, se vai ser alguma coisa. Então assim que eu tiver alguma resposta eu vou passar aqui pra vocês no canal. E eu quero mostrar a guerra de sábado. A gente participou da guerra no sábado, a gente foi campeão aí. E eu vou mostrar o meu campo pra vocês. Então espero que vocês gostem aí da guerra. Eu já vou me despedir de vocês por aqui. E fiquem com a guerra aí, beleza? Antes de eu ir embora de vez, mais uma coisa, mano. Eu quero agradecer demais a participação do pessoal aqui na guild pra guerra e a prontidão dos jogadores em se ajeitar no campo, porque como a gente tava sem líder, a gente era um bonde desgarrado, mano. A gente tava ali meio que aos trancos e barrancos. O meu filho ali, o filho do Lumei, ajudou na estratégia. Aí teve o mano Shira Prozin também, que deu a call ali da onde a gente ia seguir. Então isso que ajudou demais na hora de formar os campos. Porque sem o líder é foda, vocês estão ligados que é foda comandar uma guerra. Mas a gente tinha nossos oficiais ali, eu sou oficial também. O Madara também tá jogando pra gente aqui, deu uma força absurda lá no campo que ele foi. Então a gente tentou fazer o impossível aqui, porque a gente tava enfrentando a guild dos gringos, né? E vocês estão ligados que tem muito gringo cachando aqui. Então, vou deixar vocês acompanharem a luta aí. Essa daí foi a arrumação dos campos. A gente tava tentando montar alguma coisa com o que a gente tinha. Mas eu vou deixar pra vocês acompanharem aí sem o meu áudio, porque a imagem já fala por si só, né, mano? Então, brigadão aí por tudo. E vou deixar aí. Curtam a guerra, valeu?
Simon. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Trying to protect your soul. We are
Ah, e também não pode esquecer dos Senins, mano. A gente fez uma marotagem ali, foi a ideia do Uchiha, se não me engano, de colocar o Senins no 10 sozinho. A ideia era entregar o 10, mas ele falou pra gente deixar um pelo menos lá. E deu muito certo, mano, porque a gente ia focar 8, 7, 6 e não foi ninguém no 10, então a gente garantiu 10 pontos ali tranquilaço. Então a gente não tava contando mais com a vitória no 7, mas o 7 foi valente, foi corajoso ali e conseguiram levar o 7 pra gente também. Então agradeço demais a participação da galera, mano. A gente conseguiu uma vitória aí absurda em cima dos caras. Então é foda, mano. Gol amateiraço. Os 15 dias aí, espero que a galera fique com a gente. Aí depois dos 15 dias do torneio, eu não sei como que vai ficar o servidor. Se vai ter a mesma quantidade de BR. Mas se vocês quiserem, eu continuo com vocês aí. Eu não ligo de jogar em dois servers, entendeu? Então, vamos que vamos, mano. Obrigadão aí, valeu e até o próximo vídeo, mano. Falou!